بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse: Sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, eu escutei o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afirmando: Bu'istu bi jawami'il qalb. Allah trouxe-me até a voz. Allah fez-me surgir diante de vós com a junção no significado das palavras. Juntei as palavras, todas elas, num único significado. Allah trouxe o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam com o compacto nas palavras, a junção de todas as palavras na palavra do mensageiro de Allah. Depois, وَنُصِرْتُ بِالرُّعْبِ, noutra narração, Allah subhanahu wa ta'ala protegeu-me contra o medo do meu inimigo. O profeta sallallahu alaihi wa sallam não tinha medo do inimigo. Allah livrou-lhe deste medo. Não tinha medo, mesmo que, como disse noutra narração, mesmo que passasse isso durante um mês, ameaças do inimigo, isso não afetava o coração de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Depois o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: فبينما أنا نائم, escutar bem, enquanto eu estava dormindo, o que que aconteceu? إذا أوتيت, vieram buscar-me e fizeram-me ver, ou vi, puseram até a mim, مفاتيح الخزائن الأرض, a chave de toda a riqueza do mundo. ووضعت في يدي, puseram nas minhas mãos. O que significa a riqueza que hoje baralha muitos. O que significa esse todo dinheiro que muitos têm já esteve na mão de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, e ele não quis. Por isso que Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, o narrador de hadith, ele disse: وَقَدْ ذَهَبَ رَسُولُ اللَّهِ, e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam já se foi sem sequer usurpar dessa riqueza, enquanto tinha as chaves de todo o dinheiro do mundo, de todo o tesouro do mundo em suas mãos. وَقَدْ ذَهَبَ رَسُولُ اللَّهِ, o mensageiro de Allah subhanahu wa ta'ala foi-se, e o que aconteceu? وَأَنْتُمْ تَنْتَثِلُونَهَا, e vocês apoderaram-se de tudo. Ele não quis. O importante é a primeira palavra. Bu'istu bi jawami'il qalb. Allah trouxe-me até a voz com a junção das palavras. O que significa? Jawami'il qalb são pequenas palavras com significado imenso. Pequenas palavras elucidativas. Pequenas palavras com todo o significado. Primeiro, jawami'il qalb, as palavras com todo o significado estão no Sagrado Alcorão. Segundo, as palavras com todo o significado, pequenas que sejam, estão nas palavras do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por isso, meus queridos e amados irmãos, não existe palavra alguma que você necessita de suplicar Allah para a tua vida que o profeta não te mencionou ou não te falou. Não existe assunto algum que está a acontecer hoje com os muçulmanos, ou que vai acontecer amanhã com os muçulmanos, que não está incluso nas palavras do mensageiro de Allah. Nós podemos não saber interpretar ou traduzir qualquer assunto, até no dia de Qiyama, até a folha, até a montanha, até o céu, até a terra, tudo que acontece no mundo, até no dia de Qiyama, está incluso nas palavras do mensageiro de Allah. Se procurar tudo o que está a acontecer hoje, hás de encontrar nas palavras do mensageiro de Allah. Nós, pela nossa ignorância, podemos não saber traduzir. E uma grande importância que nós passamos neste momento
é os 10 últimos dias. O que eu quero dar exemplo de Jawami' al-Qalb é a súplica de Laylatul Qadr. A súplica de Laylatul Qadr é a súplica mais curta que vocês conhecem. O profeta sallallahu alaihi wa sallam é o homem de súplicas curtas, mas com tudo que você tem na vida. Nós muitas das vezes procuramos fazer um livro grande para suplicar na noite de Laylatul Qadr. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tal como consta no livro de Imam al-Tirmidhi ibn Majah e também no Sunan de Imam Abu Dawuda, Ummi Aisha radiallahu ta'ala anha wa ardaha perguntou ao seu querido e amado profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, disse assim para ele: Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, ara'aita in adaratu Laylatul Qadr, o mensageiro de Allah, o que achas se eu alcançar a noite do Laylatul Qadr? Famadha aqul, o que eu direi nessa noite? O profeta só falou 7 palavras. Quli, diga a minha esposa. Você sabe que Rasulullah amava tanto sua querida e amada esposa Aisha radiallahu ta'ala anha, e ensinou o melhor dua. Disse para ela: Quli, diga, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'afu anni. Só 7 palavras, quase por aí. Nós hoje podemos provavelmente nessas últimas dezenas ficar toda noite em pé para pedir a Allah na noite de Laylatul Qadr. Ninguém há de falar palavras melhores para ele do que essas. Não existe, mesmo que você vai procurar o melhor que você conhece na linguagem árabe, aquele que é o melhor eloquente com a língua árabe, não há de encontrar palavras melhores do que essas. Essas mesmas são para todos nós o que você precisa na tua vida. Você tem problema? Está nesse dua. Você está doente? Está nesse dua. Tudo o que você precisa está nesse dua. Vou traduzir em português. Allahumma, oh Allah, innaka afuun, certamente afuun és o perdoador. Tuhibbul afwa, gostas de perdoar? Fa'afu anni, e perdoa-me. Nós, como dissemos, às vezes não conseguimos traduzir como significa mesmo aquilo que é a espiritualidade da palavra do profeta sallallahu alaihi wasallam. Isso é o significado que toda a gente sabe em português, mas esse significado não está lá todo completo. Pode ser, mas não é o completo. Escutar bem, a palavra afugun em árabe sim significa perdoador, mas também essa palavra nasce do árabe quando dizem afatul riyahul athara. Por exemplo, o vento apagou as pegadas do chão, sinais de cavalo que passou. Quando dá-se o vento, aquele zoom que o vento faz e apaga tudo que estava no chão, chama-se afat, chama-se apagar. Quando alguém perdoa algo de uma outra pessoa que ele tinha toda a autoridade para fazer a justiça, incriminar, fazer-lhe tudo, e ele dizer: meu irmão, você me injustiçou, mas eu vou te perdoar, não vou te castigar, chama-se afat anhu, perdoa ele. É aquele que perdoa o castigo quando tem tudo para castigar. O que significa só no Islam, Allahumma innaka afuun, afuun é aquele que apaga os sinais do pecado no servo e não castiga ele quando tem motivo de castigar. Segundo, só ver o significado. Allah fala no Sagrado Al-Corão: وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ, eles irão perguntar-te o que é que você gasta. قُلِ الْعَفُ, já viu? قُلِ الْعَفُ, eles gastarão aquilo que é excedente, aquilo que sopra. Você tem dinheiro para toda a tua, para um mês inteiro, não é isso? Para pagar empregado, para pagar carro, tudo, aquilo que sobra daquilo que você tem, é isso que se chama afu. Aquilo que sobra da sua receita, depois de gastar tudo, aquela comida, aquele dinheiro que você não precisa, chama-se o quê? Afu. E veja como o profeta sallallahu alaihi wasallam falou, tal como falou no hadith Sayyidina Abdullah ibn Umar, hadith de Imam Bukhari e Muslim, quando falou de barba, usou que termo? Afliha. Não é isso mesmo? Afu, abundai a barba. O que significa esse termo afu, então?
Já viram esses todos os significados? Só é perdoador só? Então o que é que significa nós encontrarmos o quê? Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Oh Allah, tu és quem apaga os sinais do pecado no servo. Depois, não castigas o servo, perdoas ele quando tens tudo para castigar. Depois, concedes o servo acima daquilo que ele tem nas suas necessidades e dás aquilo antes de ele pedir aquilo que ele necessita. Por exemplo, quem te deu óleo foi Allah, você pediu Allah. Quem te deu saúde foi Allah, você pediu saúde Allah. Quem te deu pés foi Allah, você pediu. Tudo que você tem, alguma vez pediu. Hoje você já sabe o valor da saúde. Hoje você já sabe, oh Allah, dá-me saúde. Mas antes você nem sabia, brincava de qualquer maneira, sujava de qualquer maneira, não sabias o valor. Então quem te deu antes de você saber o que é, quem é? Então isso tudo está no dua Allahumma innaka afuun, aquele que dá o servo antes de ele pedir e acima daquilo que ele pediu. Já viram como é que é bom esse dua? Por isso que nós hoje podemos ter livro para a noite de Lailatul Qadr, aqueles livros que nós fomos a ter, escrever todas as coisas lá, tudo é tudo que a gente quer, oh Allah, eu quero isto, eu quero. Então você todas as noites de Lailatul Qadr, oh Allah, minha vida, minha vida, minha vida. Você não há de superar do quê? No dua de quê? De Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E escutar bem, só para terminar, Allah subhanahu wa ta'ala fala o seguinte: فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِ. Tomem atenção, tomem cuidado aqueles que contrariam o mensageiro de Allah nos seus assuntos. أَنْ تُصِيبَهُمْ fitna, que eles venham cair no fitna para eles próprios. Você não tem melhores palavras do que o mensageiro de Allah. أَوْ عَزَابٌ عَذِيمٌ, ou cair num grande castigo. Não contraria as palavras do mensageiro de Allah. Assim como ele te disse para você fazer no salat, quando você dizer Allahu Akbar, ele disse para você dizer Subhana Rabbi al-Azim. Diga isso mesmo, ele sabe melhor. Quando você levanta, ele disse para você dizer Sami'a Allahu liman hamida. Diga isso mesmo. Tem alguém que dizia aquele dua daqui: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Então ele disse, eu sou muito pecador, tenho muito mais pecados. Então dizia, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa kabira. Quer dizer, ele está dizendo, meus pecados são muitos e grandes. Então zulman kathira, que o profeta sallallahu alaihi wasallam já falou de tudo aquilo que é importante na tua vida. Então aquilo que são palavras do mensageiro de Allah, use as mesmas. São as melhores para você usar. Dua que está no Coran, aqueles 40 Rabbana. Conhece 40 Rabbana? Aqueles duas ali, 40 Rabbana. Rabbana atina fi dunya. Rabbana zalamna anfusina. Aqueles duas, sabe quem deu aqueles duas? Allah. São os melhores duas do que todos que você tem na tua cabeça, que você já leu até o último dia. Qualquer problema, se você usar um daqueles duas para a sua vida, Allah resolve. Mesmo não porque você é proibido de usar os seus duas, mas dê preferência aquilo que é puro, aquilo que é sagrado, do que aquilo que vem de ti, porque aquilo que vem de ti não está isento de, não está isento de aquilo que vem do mensageiro de Allah, e Allah está isento de erro, está tudo limpo. Wa jazakumullah khair.